Stephen Carvalho, Ceará em Pauta. A gente está aqui com o prefeito Simplício Galvão. Simplício, eu notei aqui nessa noite que muito da responsabilidade, muito desse momento em que vive o Palhano, está sob as costas do senhor. E por que não dizer que muito dessa chapa Batista e Bie também diz respeito ao senhor, como principal aliado. Gostaria de saber, o senhor, como é ter tanta responsabilidade nesse momento? Primeiramente, agradecer a Deus, a você, mais uma vez, estar aqui nos acompanhando e passando as informações, porque existe um lado aí que espalha fake news. E a imprensa ativa no nosso município, que você faz a imprensa, passa a realidade e a informação verdadeira. É responsável muito grande. Desde o início, quando a gente começou a trabalhar para a junção da presidência da Câmara, na qual tive o apoio incondicional do prefeito Chico, junto com o Batista da Mariana, sentamos, seu Ninho, ganhamos a eleição da presidência. A responsabilidade já começou. Triplicou no caso. Infelizmente, veio algo que ninguém esperava, foi a morte repentina do nosso prefeito Chico. E aí, aumentou mais ainda essa responsabilidade. Mas não vou baixar a cabeça, vou erguer, trabalhar firme, manhã, tarde e noite, porque nós não podemos deixar a peteca cair. É um momento muito importante para o nosso município. E como você mesmo falou, eu tenho que dar sustentabilidade para que o nosso grupo político, dessa junção Chico do Joaquimzinho, Batista da Mariana, chegue a ser vitoriosa. Tudo indica que nós seremos vitoriosos. Mas se não tiver a permissão do Jesus lá de cima, de Deus acima de tudo, nós não podemos chegar lá. Primeiramente tem que pedir a permissão de Deus e a permissão do povo palhanense. Eu acredito que essa junção e hoje a cobertura de vocês provou o A mais B, que a família do Chico Joaquimzinho apoia Batista da Mariana, que o prefeito Simplício apoia Batista da Mariana. Eu acho que hoje selou, é o pontapé inicial de uma campanha vitoriosa. Simplício, a gente falou um pouco agora sobre esse momento convenção, mas conversar com o senhor implica em conversar sobre a prefeitura. O senhor assumiu agora, dia 1º de janeiro, sem transição, não foi permitido isso, até porque são grupos distintos. Eu quero saber como é que está sendo, nessas primeiras semanas do ano, em organizar uma prefeitura assim tão de repente, sem transição e tendo tanta responsabilidade justamente nesse período eleitoral. Como está sendo essa organização da prefeitura? Muito difícil, mas com a junção do grupo, a metade do secretariado continuou, a outra parte não deu para continuar, a maioria dos funcionários chegaram pedido para sair. E a gente aguardou a maioria dos funcionários voltar, mas não voltaram. E aí, quando foi sexta-feira, a gente já fez algumas alterações na folha. Mas as informações, infelizmente, caros palhanenses, a todo vale, na prefeitura está faltando dois computadores, senão estão lá mais. Um é da parte financeira, que fica toda a base de cálculo de 2022, não se encontra. Outro computador, que fica na promotoria com todas as bases das ações do nosso grupo de advogados, também desapareceu e nos preocupa bastante, né? Porque muitas pessoas estão chegando cobrando a gente e nós não temos nada formalmente, né? Nós temos uma dívida numa empresa em Fortaleza, onde nós encontramos uma Triton que desapareceu em 2019, há mais de 2 anos, sem estar no nosso município, mas lá se encontra uma dívida de quase 130 mil reais. Então, ficou várias dívidas no nosso município, nesse pequeno percurso de tempo, ou então de alguns anos atrás. E aí a gente busca resolver esses problemas. Outro problema também é a parte financeira. Nós não tivemos acesso a nenhuma conta ainda. Eu acredito que amanhã estaremos indo no Banco do Brasil para poder tentar resolver o mais rápido possível, para poder não dificultar a nossa administração. A nossa administração não tem só dificuldade. Nós estamos trabalhando já
em contrapartida com alguns, vários projetos que nós vamos enviar para a Câmara para poder aliviar a dificuldade do nosso funcionalismo público, do nosso município. Um deles é um especial, que é o dos professores, né, que é o aumento de 15%. A mensagem já está pronta, é só questão de técnica que nós estamos resolvendo. Já não foi, por causa que nós não temos acesso à folha de pagamento, mas eu acredito que durante a semana estarei levando pessoalmente esses projetos, na qual vai valorizar o nosso professor, os outros demais funcionários do nosso município. Simplício, agradeço ao senhor por ter conversado com a gente. Pedir aqui que o senhor mande uma mensagem para toda a população do Palhano e também do Vale do Jaguari. Nesse momento, eu peço à população, por exemplo, um pouco mais de compreensão, que a gente está trabalhando, organizando a casa. Tenho certeza absoluta, dependente do prefeito que ganhar, estarei na prefeitura para fazer a transição honesta. Agora, fica difícil eu não receber nada oficialmente e ter que passar, mas eu não corro de responsabilidade. O cargo que ali estou como prefeito tem que ter responsabilidade e eu vou assumir toda a responsabilidade. Solicitei formalmente há 15 dias atrás na prefeitura, oficializei o TCE, oficializei o Ministério Público, então todos os órgãos competentes sabem do pedido de transição, então eu acredito que a gente vai trabalhar com os pés no chão, coerente, e que a justiça é a de cima, é de Deus. Muito obrigado, Simplício, a gente volta para o estúdio Ceará em Pauta.